Fala Fogão, tá começando a segunda edição do Radar Alvinegro nessa segunda-feira, 24 de junho. O acerto com o Thiago Almada, o que tudo indica, pegando informações de jornalistas especializados em mercado de transferências, é só uma questão de tempo. Entre Eagle e o staff de Almada já tá tudo alinhado. Primeiro ele vem ao Botafogo para depois partir para o futebol europeu. Agora só falta, claro, aquele entendimento da Eagle com o Atlanta United para aquela canetada final e aí a gente vai ter o anúncio oficial. Eu vejo nas redes sociais muitos torcedores adversários, torcedores rivais, tentando diminuir esse tipo de contratação que chega ao Botafogo. E, na verdade, não faz o menor sentido, especialmente quando vem aquele papinho de barriga de aluguel, clube satélite, não faz o menor sentido. Honestamente, eu cago 1 quilo para esse tipo de comentário, porque a realidade é que uma contratação como essa, bem como aconteceu no caso do Luiz Henrique, só acontece porque o Botafogo faz parte de uma holding. Porque o Botafogo, representante aqui da holding no Brasil, ele tem uma porta aberta com o futebol europeu. Só por isso. De outra maneira, o Luiz Henrique não viria e o Almada não viria também. Não teria como. Se o Botafogo não fizesse parte de uma holding, isso não aconteceria. São grandes jogadores, muito embora o Luiz Henrique ainda não esteja jogando aquilo que a gente espera dele, e também tem uma situação de posicionamento do jogador na equipe. O Luiz Henrique não vem atuando efetivamente como um ponta direita, agudo, bem aberto, dando amplitude, ficando no mano a mano. Não é isso que está acontecendo. Aí é uma questão de acerto entre o jogador e o Arthur Jorge. Talento o Luiz Henrique tem. Não dá para duvidar do talento do Luiz Henrique. Porque a gente pode falar das exibições. Mas a contratação em si, ela só aconteceu por conta da holding. O dinheiro, inclusive, não sai do caixa do Botafogo. Assim como vai acontecer com o Almada. É a holding fazendo uma contratação, trazendo um ativo para o grupo, que posteriormente, eles acreditam, vai render muito mais. Isso vale para o Luiz Henrique, isso vale para o Thiago Almada. O próprio texto já chegou a dar uma declaração dizendo que a contratação desses jogadores é para você depois poder vendê-los por 40, 45 milhões de euros. Você contrata por 20, depois você vende por 40, 45 ou mais, dependendo. Então é uma maneira de você movimentar o caixa da holding. Você faz um investimento e depois você tem um retorno. A galera que fica tirando sarro, a galera que fica falando de barriga de aluguel, não se atenta para um detalhe que é super simples de entender. Todo clube sul-americano é barriga de aluguel do futebol europeu. O Palmeiras agora. O Palmeiras revelou o Estevão. Baita jogador, projeto de craque. Já está vendido. Uma grana violenta, mas já está vendido. Quando fizer 18 anos na próxima temporada, ó, vai para o Chelsea. Eles praticamente não vão usufruir do talento do Estevão. Praticamente, é essa temporada e metade da próxima. Não poderia ficar mais tempo aqui? Claro que poderia. Mas é negócio. Você tem que fazer dinheiro. Você tem que fazer a roda girar. O Palmeiras vendeu o Endrick antes dele completar 18 anos. Agora vendeu o Estevão antes de completar 18 anos. E vão fazer isso mais vezes. A verdade é essa. Vão fazer isso mais vezes. O Botafogo ainda não tem essa categoria de base estruturada, bacana, onde a gente vai revelar um jogador super talentoso e vai sair por uma nota. Mas no momento que a nossa estrutura ela chegar no nível legal e a gente passar a revelar esse tipo de talento, a gente também vai entrar nesse circuito. Vai ter jogador que vai sair do Botafogo, vai estar negociado, melhor dizendo, quando tiver 17 anos. Vai acontecer. Não dá pra gente achar que não. Chegando uma proposta nesse nível assim, que chegou pelo Estevão, 350 milhões de reais, tu acha mesmo que ele vai ficar aqui até os seus 22 anos de idade? Não vai. Não vai. Todo time sul-americano é barriga de aluguel. Essa história de que é satélite, não sei o quê, irmão, se esses talentos chegarem ao Botafogo e nos ajudarem a conquistar taças, se toda temporada a gente tiver uma negociação desse porte, um exemplo, e a gente conseguir ganhar as taças que a gente deseja, pô, tá lindo e maravilhoso. O Botafogo não conseguiria a contratação do Thiago Almada, não fosse isso. Um jogador que vem se destacando bastante na MLS, um jogador que vem sendo muito elogiado, um jogador que chegará com uma expectativa ao futebol brasileiro gigantesca. A galera que joga FIFA e tudo mais, nas redes sociais tem disso. A galera tudo dizendo, pô, esse cara aí joga muita bola. Pô, sempre contrato ele nos meus saves e tal, não sei o quê. O Almada vai chegar com as torcidas, de modo geral, sabendo de quem se trata. Um cara que esteve na Copa do Mundo com a seleção argentina, jogou pouco, é verdade. Foi muito mais uma Copa de experiência para ele poder realmente se ambientar. O Messi falou sobre o atleta alguns meses antes aí da Copa do Mundo. Eu quero trazer aqui os elogios do Lionel Messi ao Almada. Ele falou o seguinte, ó. Deixa eu trazer aqui a declaração do atleta, ó, abre aspas. É um jogador muito rápido, que tem um contra um muito bom. E é muito esperto, não teme nada, encara. Palavras do Messi, tá? Meses antes da Copa do Mundo. E a gente também tem aqui algumas outras questões sendo pontuadas numa reportagem do GE, dizendo o seguinte. Essa informação aqui foi do Thiago Brandão, que acompanha a MLS, através do portal Território MLS. Ele é pensador e acelerador do jogo, finaliza muito bem, de meia ou longa distância. Um meia que gosta bastante de chegar na área e participa muito de gols. Joga como um camisa 10, mas é veloz e, quando necessário, também consegue acelerar o jogo. Gosta muito de cair pelo corredor esquerdo, trazendo essa bola para o meio. Ele é destro e usa muito esse movimento de trazer da esquerda para o meio, buscando espaço para finalizar. O que pode melhorar? A parte física. Não tem grande histórico de lesões, mas ainda é franzino, e isso acaba atrapalhando em certos momentos, mas nada que afete tanto o seu desempenho. A expectativa pela chegada do Thiago Almada aqui ao Brasil, ela é muito grande. E eu espero, claro, que ele possa representar muito a camisa do Botafogo, possa jogar muita bola, mesmo que seja por 6 meses, mesmo que seja durante meia temporada, que tenha um impacto significativo nesse período. Quando a gente pega, por exemplo, o Vinícius Júnior sendo vendido pelo Flamengo. O Vinícius Júnior ficou quanto tempo no profissional do Flamengo? Praticamente nada. O Almada pode chegar ao Botafogo, ficar 6 meses, nos ajudar a conquistar uma taça e partir. Pode acontecer. Mas a gente não teria esse talento. E esse é o grande X da questão. Não fosse o fato de existir a holding e do Botafogo fazer parte desse grupo, nós não teríamos a contratação de um Almada, nós não teríamos a contratação de Luiz Henrique e de tantos outros jogadores que podem chegar por aí. Por exemplo, segundo o próprio Fabrício Romano, o zagueiro Moisés Bombino, ele é alvo da Eagle, uma contratação que pode ser para o Lyon, mas antes ele poderia passar pelo Botafogo para ganhar cancha, experiência e depois seguir para o futebol europeu. Mas o scout do Lyon já observou a situação do atleta. Tá jogando a Copa América com a seleção canadense. Ele é de Congo, inclusive, mas também tem a nacionalidade canadense. Então a gente pode ter 2 zagueiros com origens africanas no Botafogo e depois esse atleta, se vier, partindo para o futebol europeu. Não me incomoda uma vírgula da gente ter jogador chegando ao Botafogo com esses moldes. De verdade. O que eu quero é que esses caras vestindo a nossa camisa, eles possam jogar muita bola. Que a cabeça, de fato, esteja aqui, conosco. Porque, de outra maneira, não faz sentido. A mente está lá e o corpo está aqui. Não vai arrumar nada. Aí você pode até falar, o Luiz Henrique é esse caso. Muita calma nessa hora. O Luiz Henrique, ele não vem jogando na posição dele. A gente pode criticar, sim, a questão de intensidade, de concentração aqui e ali. Justo. Em alguns momentos, muito justo. E a gente falou sobre isso aqui. Mas eu não posso jamais desconsiderar que ele não vem jogando como um ponta-direita efetivamente. Isso não vem acontecendo. É uma questão do desenho tático. O Luiz Henrique já jogou de segundo atacante, já jogou atrás ali do atacante, né? Flutuando um pouquinho. Já caiu agora pela esquerda contra o Criciúma, depois voltou para a direita, mas como ponta, não vem acontecendo. Então a gente precisa que esses caras cheguem e arrebentem com a camisa do Botafogo. Você vai ficar 6 meses, 1 ano, 1 ano e meio? Claro que se pudesse ficar mais tempo, melhor. Mas se durante a passagem nós nos sagrarmos campeões por conta da participação desses atletas, tá tudo certo, tá tudo em ordem e a gente torce muito para que isso aconteça. Fogão, o que você pensa sobre esse modelo de contratações? Você é a favor? Você é contra? Você se incomoda com essa provocação de adversários, rivais nas redes sociais? Deixe seu comentário aqui embaixo que eu quero saber sua opinião. E lembre-se, nessa terça-feira estarei de volta aqui com o Radar Alvinegro e toda a programação. Então inscreva-se, deixe o seu like, que isso ajuda demais. Beleza? Um grande abraço e até a próxima.